Caraca. Essa eu chutei. Alguma mensagem para sua família? Alô? Sou o Rafael. E você quem é? Alan? Então, Alan, por aqui ainda? Sim. Não quis seguir seu caminho, Alan? Estou aí, né? Ah, não sei, é isso, né? Você deseja uma oração, cara? Para você seguir o seu caminho? Bom, depois da minha investigação eu vou rezar pra você então, pastor. Pra você seguir o seu caminho, pode ser? Beleza, então. Mais alguém quer falar? Mandar mensagem pra sua família? Sou grande, sim. E você? Alô? Alô? Olá. Oi. Vou bem. Você vai bem também? Vocês desejam oração? Ou reza? Salve, Rafael Cristo Bezerra. Investigando sobre o natural e o paranormal. Com quem foi hoje nessa tarde? Olá. E aí? E é, a criançada do cemitério. A criançada do cemitério ainda está por aqui ou já seguiu o caminho? Olha, ainda por aqui. Sinto muito, hein? Vou orar sim, posso orar pra você, sem nenhum problema. Qual é o teu nome?
Thiago. Então, Thiago, morreu recentemente? Recentemente? Foi acidente? Foi o Covid? O que foi? Covid? Sinto muito por você, cara. Faça uma oração pra você, cara. Diego, posso sim, sem nenhum problema. Após a filmagem, eu faço uma oração pra você. Você ama sua mãe? Caraca, mano. Ficou bom nem assim, cara. Eu só não sei se você conversa, cara. Você tá fake, cara. Salve galera, Rafael Crispim Bezerra, mais uma investigação sobrenatural. Tive que parar porque começou a chover, essa naca de cidade. Mas tive conversa aí, senhor. Conversei com várias almas. Entrevistei até a nova e fantasma, hein, cara. Que coisa, hein? Que loucura. Já deu tempo aí, galera. Tem tempo aí, ó. Começou a chover. Aí complica a minha vida. Mas consegui investigar o sobrenatural, mesmo de dia aqui no cemitério mais assombrado de Curitiba, Paraná, onde fiz e rezei, né, orações, tanto ao Diego como ao Alan, almas no local aí que clamaram por oração. Já fiz uma oração de encaminhamento de suas almas a Deus, né, cara. Como que eu faço isso? Eu já li a palavra de Deus umas 11 vezes, então com isso de trás para frente. Ou seja, tem muitos professores, muitos teólogos, muitos discípulos de Deus aí, mas na hora do vamos ver, de como ver as almas, são poucos que fazem. E eu sou uma dessas. Então aqui é Rafael, e mais uma vez, investigação sobrenatural e paranormal. Contatos, assim, fora do comum. Foi muito interessante. Agradeço às pessoas que depositaram aí o combustível. E pediram para vir fazer a investigação. E o mais louco é o nome que eles falaram das pessoas que eles perderam. Foi com quem eu falei e conversei. Isso que é o mais louco ainda. Mas tudo bem. Sobrenatural é assim. Não é para pessoa cética, e sim para uma pessoa que crê, né, em Deus aí, no sobrenatural. Eu não sigo religião, não sigo numa casa de oração, sigo Deus somente. Vive aquela palavra que o senhor fala aqui em Tiago 1, 27, que a verdadeira religião que deprova é aquele que ajuda o órfão, viúva, os, né, os que necessitam de ajuda. Mas, glória a Deus, finalizei aqui mais um vídeo, finalizei aqui mais uma investigação sobrenatural. Agradeço ao pessoal do Facebook, Em Busca do Mistério. E é isso aí, galera. Por aí, nos cantos mais assombrados de Curitiba, teve uma materialização de, eu imagino que seja um demônio. E até mesmo ele pediu para eu sair do local. Isso foi mais louco ainda. Mas, tamo junto, galera. Um salve abraço e até a próxima oportunidade. Obrigado por assistir meus vídeos aí. E tamo aí no Sobrenatural, galera. Ajudando os mortos que estão perdidos pela terra, hein? Perambulando. Caraca, mano. E é isso aí, galera. Um só abraço, tamo junto. Só em Curitiba mesmo, pra gente quase morrer. Misericórdia. Ah, louca.